Foi! Foi! Meus amigos, sejam bem-vindos aí a mais um fascinante episódio do nosso God of War. Sejam bem-vindos à nossa companhia, à companhia de Kratos e Atreus. Meus amigos, antes de mais nada, queria-vos desejar um excelente Natal para todos vocês, todos vós, para as vossas famílias, que tudo corra bem, cheio de saúde, com muito amor, muito carinho, mas principalmente com muita saúde e principalmente nos momentos que estamos a passar, obviamente. Para todos, mesmo para todos. Bom, meus amigos, sejam bem-vindos então a God of War. Sejam bem-vindos a Alfheim. Este é o reino onde nós entramos no episódio anterior. Eu espero que vocês estejam aí a acompanhar toda esta série maravilhosa. Eu estou realmente a adorar estar aqui a jogar este jogo maravilhoso. Espero que vocês também realmente calma, amigo. Papá, não te faz mal, por amor de Deus. Espero que realmente vocês estejam a adorar aqui também cada episódio, porque cada episódio tem sido mais fascinante. Não, ainda não leias, filho, calma. E pronto, amigos, não se esqueçam então de deixar o vosso likezinho aí também como prenda de Natal. Muito obrigado de coração. E não se esqueçam também de partilhar o vídeo com aqueles que vocês sabem que tanto ou mais que nós amam o mundo dos videojogos. Pronto. Um bom Natal, realmente cheio de saúde e amor, é o que eu vos desejo, meus amigos, para todos. Bom, e agora vamos então dar início, sim, aqui à Uma nossa. pergunta. Sem mim ou em mim, a morte é segura, mas em vós sou a vida mais pura. Mas não vejo nenhumas runas por aqui. Temos de as encontrar. Voltemos ao barco. Bom, meus amigos, temos aí mais um trocadilho então para começar. E que maravilha de jogo, que maravilha gráfica, que maravilha de som, que maravilha de jogabilidade, que tudo. Realmente, o enredo está realmente Razão. fascinante. Não há runas aqui. Bom, se não há Por isso runas devemos ir aqui, ao filho. templo. Pronto, filho, vamos embora. É tempo de fazer ginástica agora? Estavas a fazer stretching, a alongar? Bom. Bom, meus amigos, espero realmente vocês estejam a adorar. Que tenham tempo para realmente observar esta maravilha do mundo dos nossos videojogos. E vamos então rumar, não sabemos bem aonde. Tentar apanhar estas coisinhas aqui, que são sempre importantes. O que quis dizer com vês com olhos de criança? Na guerra, um soldado vê beleza apenas no sangue do seu inimigo. O restante se é perdido. Por vezes, nunca regressa. O pai sabe de guerra, não sabe? As guerras são travadas por dois motivos: sobrevivência ou vantagem. As batalhas podem ser ganhas pelo melhor soldado. As guerras são ganhas pelos que se dispõem a sacrificar tudo para assegurar a vitória. Há ali qualquer coisa ali dentro. Não sei se repararam, amigos. Há aqui qualquer coisa aqui dentro. Tentar encontrar, apanhar estas coisinhas aqui o máximo possível. Olá, o que é isto? É que nós não conseguimos. Está aqui qualquer coisa. Olá, quem é aquele amigo? Para mim parecia um jardineiro. Projéteis acima do pai, mas tu não estás a disparar, filho. Em vez de estás a disparar, não sei o que é que estavas a fazer.
Ora, agora temos aqui um novo inimigo, pesadelo da escuridão. Estes pesadelos podem cegar-nos por momentos, logo agora, quando eu pensava que os pesadelos não podiam ficar piores. É assim, filho, estamos sempre a aprender na vida. Será que há aqui alguma coisa? Será que há aqui alguma coisa para ser apanhado? Além destas bugigangas? Não. Não me parece realmente que haja aqui grande coisa. Então, olá, claro que há. Temos de estar sempre extremamente atentos porque do pé para a mão aparecem sempre estas coisinhas para apanhar. Com toda a certeza que nos farão muita falta. Não deixe levantar, filho, não deixe levantar. Ei, filho. Tá bem. Ao menos hoje no dia de Natal, não é? Pumba! Ao menos hoje, não é, filho? No dia de Natal, ao menos que possamos jantar juntos. Ora, despojos de guerra, nas guerras intermináveis entre os elfos das trevas e os elfos da luz, foram abandonadas imensas relíquias espantosas. Devíamos guardar todas as que encontrarmos, já que Brock certamente pagará uma boa quantidade peças de prata por elas. É capaz de ser verdade. Bom, acho que fizemos a geneira, mas pronto. Acho que não era bem isto para fazer, mas ok. Vamos então tentar ver o que é que se passa aqui. Ok. Há aqui qualquer coisa que vai ter que ser feita como nós já fizemos uma vez. Ah, pensavas que me enganavas, não? Que grande jogada maravilhosa. Encontramos aqui mais umas coisinhas. Encontramos aqui qualquer coisinha. Sempre muito bem-vindo. Bem-vinda neste caso. Ora, encontramos o frenesim do gigante de gelo, ataque rúnico pesado, três poderosos ataques esmagadores que lançam os inimigos pelo ar. Nós temos este. E até podemos melhorar. Mas agora vamos equipar aqui o frenesim do gigante do gelo. E logo de seguida, obviamente, eu gostava de poder melhorar aqui o fato do nosso filho, mas pronto. Ah,
Acho que não vai dar, amigos. Acho que não vai dar. Por enquanto, ele vai ter que caminhar assim. Anda, filho. Temos aqui. O que é que temos aqui? Ora, câmaras ocultas. Encontrar e entrar em todas as câmaras quando possível. Pô, não sei se vamos conseguir... Está selada com magia. Eu acho que estão todas seladas com magia. Mas pronto. Bom, vamos então para o nosso objetivo, que certamente não será aqui mesmo. Olá, espera aí, espera aí. Muito bem, muito bem, muito bem. Vamos, Kratos, vamos. Oh. Parece que o nosso destino... Ali embaixo onde? Ah, boa, boa. Boa, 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 filho. Já sabes pescar. À linha. Sindri disse que a mãe era uma guerreira. Ela também esteve numa guerra? De certa forma. Sua família foi dizimada por rivais hostis e apenas ela sobreviveu. Ela percorreu o caminho dos guerreiros, mas a sua guerra foi sobreviver, desbravar um mundo impiedoso sozinha. E foi por isso que pediu a Sindri e Brock que lhe fizessem um machado? Tinha a força para empunhar tal arma e a sabedoria para a usar para o bem. Encontrou propósito na proteção dos fracos. Então, ajudaria os elfos? Não. Vamos voltar ali à parte de trás. Pode ser que haja qualquer coisa. Que não nos tenha sido possível ver. Nós viemos dali. Acho que vamos mesmo ter que ir ali àquela zona. De certeza absoluta. Vai, marcha atrás, marcha atrás. Isso. Mas acho que temos aqui qualquer coisa para... desbravar, não? Agora, como é que será mais complicado responder? Agora, como é que será mais complicado de responder? Para chegarmos ao Santuário dos Elfos da Luz. Ah, este é da Luz. Os outros devem ser das Antas e possivelmente da Alvalade também. Bom, futebolismo já à parte, que para aqui não são chamadas. Ou chamados. Uou! Uou! Eu vi logo que toma lá! Assim é que é, filho! Gosto da tua atitude! Onde é que ele está? Está ali! Toma lá! Headshot, que é para não ser esparo! E agora? E agora? Ah,
Bom, amigos, parece que temos... Vem a mim! Sim, estou aí! Parece que estamos aqui tramados com esta situação, porque... Como é que vamos fazer isto? Como é que realmente vamos fazer isto agora? Como é que vamos fazer isto agora? Ah, dali de cima, já percebi, amigo, já percebi, está percebido. É ali de cima, temos uma visão direta, uma linha direta para lá chegar. Está percebido, ainda bem que sim. Filho, estás com medo? Vamos lá embora. E agora? O que é que temos de fazer aqui? Ah, ok. Tínhamos que ser mais rápidos. Bora, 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 filho! Já são mais fortes, já são mais fortes. Já são um bocadinho mais fortes. Mesmo assim, isso não invalida que eles sigam desta para melhor. What? Não estou bem consegui perceber. Ok, acho que temos que ir lá dentro ainda. Vamos ter que vir aqui dentro. E agora, será que temos aqui qualquer coisa em cima? Não. Ok, ok, ok. Ainda vai... Ah, ui, já sei onde é que é esta parte. Nós passámos ao lado disto. E agora? Saber qual é? Deve ser este. Acho que devia ver isto. Calma. Quer trazer alguma informação útil? Ah, ok. É este, este e aquele. Este. Este. E possivelmente este, não? Não, por acaso não. Foi fantástico, filho, é verdade. Tens de começar a aprender qualquer coisa com o papá. Até eu às vezes aprendo comigo próprio. Bom, aqui apanhámos então o que seria suposto apanhar. Certo? Agora, o que é que querias mostrar? Afinal, eu não queria mostrar nada.
Temos aqui duas alavancas. Calma aí, amigos. Amigos, é preciso a calma. Não, esta não é daqui. Atreus, vai lá, Atreus. Está aí porquê? Está aqui qualquer coisa que não está. Tentar perceber esta estratégia. Estou a tentar percebê-la, mas realmente não estou a conseguir entender. Não, não estou a conseguir perceber, está aqui qualquer coisa. Possivelmente terá que ser pelo outro lado, não sei. Vamos ver, amigos, vamos ver. Vamos realmente ver. Será que isto vai dar a algum lado? Realmente lamento, porque não estou a ver maneira de ali chegar. Talvez mais tarde. Atreus, vem embora! Será mais tarde? Será que mais tarde vai dar para isso? Ou nós conseguimos desembarcar aqui? Pai, alguma vez conheceu mais alguém que ouvisse vozes? Conheci homens desesperados no mar que, quando as provisões escasseavam, matavam a sede com a água do mar. Juravam que as sereias, criaturas más que os seduziam com canções e ilhas próximas, eram de facto as suas esposas e filhas a chamá-los para casa. Ameaçavam a tripulação, guiando-nos contra os recifes. O que fez para ajudá-los? Atirámo-los borda fora. Boa! Ah, bom, ainda bem que não bebia água do mar. Certo? Sim, ainda bem. Bom, amigos, voltamos aqui talvez depois. Como é que tu tentar perceber? Não, também não é para aqui. Também não é para aqui, mas de certeza que será para ali. Aqui, exatamente. Ah, fiquei um bocadinho intrigado com aquela zona ali. Se calhar era mais fácil do que eu estava a julgar. A porta azul! Deve ser a entrada. Vamos! Cuidado, rapaz. O que fazem eles? A ponte desapareceu. Cobriram o cristal com aquela coisa. Porquê? Para evitar reforço. Concentra-te!
Chegou aí, exatamente, chegou ele. E o senhor da guerra chegou. Umba! É isto mesmo que nós gostamos do nosso Kratos. Umba, dá-lhe mais uma, parte-lhe o pescoço. Isso, manda-lhe desta para melhor. Isso, grande Kratos, grande Kratos. Que momento maravilhoso. Que momento maravilhoso. Bom, nós temos aqui qualquer coisa. Certeza que isto vai subir. Talvez possamos reparar a ponte lá em baixo. Sim, filho, será isso de certeza absoluta que temos que fazer. Onde é que ele vai? Ah, pensei. Por momentos pensei que ele tivesse chegado lá para baixo. Ah, muito bem. Então, isso fez alguma coisa, acho eu. Fez muita coisa. À vista. Continuamos já sem saber o que fazer. Ah, tá já armado, Chico esperto. Nós a lutar e ele sempre com fome, é uma coisa impressionante. Vai! Isso, isso! No mercy, sem misericórdia! Sem misericórdia! Isso, filho, dá-lhe! Isso, boa! Bom trabalho de equipa, filho! Qual é o problema deles com eles? Não pertencemos aqui. Ora, os Elfos das Trevas nós já tínhamos visto anteriormente. Ok. Então nós acabámos por levantar aquela parte. Agora esta certeza que fará o resto. Espera, combinando assim, parecem uma espécie de runa. Não faz sentido nenhum. Vamos, voltemos à taça de areia. Voltamos onde? O que é? Ah, é para voltarmos à mesma zona do, do início. Ok. Bem, nos parecia que era aqui. Formam uma runa élfica. O pai disse que havia qualquer coisa aqui. Agora vê lá se já sabes ler isso. Sem mim ou em mim, a morte é segura. Anda lá para a frente com isso. Mas em vós sou a vida mais pura. Sim, é a água. De certeza. Rapaz. Então. Ah, eram outra vez as vozes, mas vozes diferentes, menos zangadas. Estavam a pedir ajuda. Ah, vá lá, estas não estavam tão zangadas, está bem. Não me interessa quem eles são, o que querem.
Nunca se interessa por nada. Tens algo a dizer? Não. Lugar. Uou! Que é isto? Uou! Veja o que encontramos! Pai? Sim? As vozes que ouvi eram difíceis de entender, mas muito ao longe tenho a certeza de que ouvi a mãe. Isso não é possível. Mas eu sei o que ouvi. Atreus, basta. Este é diferente. Olhe para aqueles cordos. Opa! Atrás de mim, rapaz. Este dá para perceber que é diferente. Fica atento! Isso, espantoso, é o teu pai, é assim mesmo, espantoso. Até aos fins de semana. Isso. Isso, dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Este já vai, este já vai. Ainda nem nos preocupámos com o Big Boss. Ele há de vir. Pumba, dá-lhe, dá-lhe! Lindo, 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 lindo! Força, Kratos, força! Está bem, calma, calma, calma! Pumba! Ui, muito agressivo! Isto é muito, isto é muito agressivo! Afasta-te dessas jaulas. Vocês terão prendido. Prepara-te. Tenha valido a pena. Vem a mim! Estou aí! Estou aí! Uh!
Podemos continuar. Bom, e agora temos que ir para onde, meus amigos? Temos isto aqui dentro e não conseguimos abrir. O que é que será? Temos aqui a máquina avariada. Bom, só nos resta caminhar para aquele lado. Neste caso, para este. Atenção, alto da estrada! Filho, já disparavas, mas pronto. Já disparavas. Bom, vamos lá a porrada. Olá, estás a brincar ou quê? Oh, só pode estar a brincar, amigo. Pumba! Nem que ele tá. Oh, filho, boa, boa.
Temos lá ao fundo qualquer coisa. Temos lá ao fundo qualquer coisa. Ah. Acha que o corredor lateral nos leva ao templo? Descobriremos. Não, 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 vai para cima. Ora, já temos um selo destruído. Onde é que estão os outros dois? Um está atrás de nós. Com toda a certeza, um está atrás de nós. Aqui. Aí que falha. Já temos o segundo e o terceiro está exatamente no topo. Ali. E agora como é que fazemos para... O pai estava errado há quase. Conheço a voz da mãe melhor do que ninguém. Era ela. Ela partiu, rapaz. Não fales mais disto. Está bem. E aqui, o que é que se passa aqui? Lugar espetacular, mas um bocadinho. Então, nós viemos dali. Supostamente, amigos, saíram alguns inimigos daqui, não? Não, não me parece. Não me parece que seja já para aqui. Vou tentar então fazer aqui primeiro isto. Não, nada disto, nada disto. Ui, ui! Capaz! Amigo, estás mesmo bem. Ui, é isto que nós estávamos à espera, amigos. É isto que nós estávamos à espera. É isto que nós esperamos sempre do nosso Kratos. Pronto. Ai, estás aqui ainda? Pronto. Irritaram-nos, foram desta para melhor. Eles não vêm para este lado? Aguenta, rapaz! Puta! Ui, nós estamos completamente irritados e eles estão tramados. Corre, rapaz!
Mas que sequência fantástica! Isso, filho, isso. Salta-lhes para cima, que é para eu finalizar. Obrigado. Muito bem, estás cada vez melhor, filho. Agora vamos comprar uma habilidade, mas não é nossa. O miúdo está a precisar de qualquer coisa. Ora, destreza de disparo, aumenta a velocidade, aumenta os danos de setas. Vamos comprar este para ele. E mais um também, que ele merece. Ele merece mesmo. O que é que temos aqui? É ali um, duas vezes para quebrar o bloqueio dos inimigos. O que é que temos mais? Elfo Guerreiro das Trevas. Parece ser mais forte que os Elfos das Trevas comuns. Brandem as suas armas pesadas com tanta força que criam ondas de choque que torna muito difícil evitar os seus ataques. Não dá para atravessar aqui. Pena que a corda do arco da bruxa já não funciona. Então... Então, ó filho, dispara lá e para baixo. Não. Ele hoje não está cá. Bocado baralhado. Nós viemos lá do fundo. Amigos, e como é que fazemos esta parte? Hã? Como é que a gente faz isto aqui nesta zona para ganharmos este baúzinho? Está aqui complicado, está aqui qualquer coisa complicada. Vamos onde nós conseguimos e sabemos que à partida não. Há aqui qualquer coisa mais complicada do que isso. Estamos nos jardins, lógico.
Acha que a bruxa está bem? Não quero pensar que morreu por nos ajudar. Ela sabia o que estava a fazer. Certo. Ela está perfeitamente bem, filho. Com toda a certeza. Ela é forte. Bom, é para aqui de certeza. Ui, isto cada vez está mais complicado. Veja, a porta azul do templo. Estamos quase lá. Mas o cristal da ponte ainda está coberto daquela coisa. Aquela coisa? Isto outra vez. Aquela coisa quer dizer o quê? E agora? Ah, ok, já percebi. Se cortarmos o suficiente, a ponte por cima de nós reaparecerá. Claro. Conta com resistência. Certo. Estamos sempre com resistência. Sempre com resistência mesmo. Ok. Certeza absoluta que teremos aqui mais... Anda, filho! Vamos embora, para cima! Prepara, rapaz! Ah, já te foste! Onde é que eles estão que eu não estou a ver? Ah, está ali. Obrigado, filho. Continua a disparar. Então dispara. Não tenhas medo de disparar, que as setas são infinitas. Ui! O que é isto? Encontro o ponto fraco dele! Qual é o ponto fraco? Ui, estamos tramados! Fih, qual é o ponto fraco dele? Quando está exposto, o coração do ancestral fica vulnerável a lançamentos de machado. Ok. Está bonito. Para ti? Não está com o pular! Ui! Vai para a vida extra! Uau! Não acredito que isso mudou! Meu! Não, ele não está morto ainda. Nem pensar nisso. Foge.
que é isto? Opa! Aí, pá, aí, pá, aí, pá. Que é isto? Ah, é o tal! Exatamente, filho, é isso! Rápido, rápido, rápido! Vamos! Ainda bem, ainda bem, ainda bem! Posso eu? Pumba! Dá-lhe, pumba! Ui, que agressividade! Isso, Kratos! Isso! Ai, ai, não é nada disso! Onde é que ele está? Onde é que ele está? Isso, filho, dispara, dispara, dispara! Estás-te a meter com o homem errado! Vai, vai, foge, foge, foge! Isso! Até de marcha atrás, este Kratos é do outro mundo! Ui, morre, pá! Porquê que não morres? Ui, ui, ui! Vou ter que tentar ter cuidado, filho! Não quer que fiques órfão? Já disparava, já disparavas com a mista! Pumba lá em cima! É agora amigos, é agora! Ui, estas partes são lindas! Pumba, dá-lhe! Qual, antes de o aniquilarmos, vamos ver o que é que diz aqui. Último dos ancestrais. Matar ancestrais. Explora cuidadosamente as terras que atravessas para encontrar mais destes elementais lendários. Consulta o bestiário para ver as dicas sobre como os podes derrotar. Nós encontramos sempre maneira de os derrotar, mesmo. Sem as dicas. Ui, a quem o dizes, filho? Ora, coração fragmentado de Alfheim. Item raro, encantamento. Reduz 12% a todos os danos, ou em 12% todos os danos de ataques de elfos das trevas. Acumula até um máximo de 36%. Temos aqui o elfo guerreiro das trevas. Temos de ter cuidado, ok? Já vimos. Bem, ali está. Fica atento, rapaz. Ancestral da Pedra. Um dos ancestrais, nem consigo acreditar. Será que a mãe sabia que ainda estavam vivos? Eles são bem ancestrais. Supostamente eles faziam parte do próprio Ymir e existem desde o início do tempo. Pensei que estavam todos em Midgard. Porque será que este está em Alfheim? Bom filho, isso teremos que descobrir mais tarde. Ok, fabricar a armadura do ancestral. Apenas restou o coração do ancestral que defrontámos. Pode ser confundido com uma pedra, mas pulsa com magia. Eu e o pai deveríamos levá-lo a Brock ou Sindri. Algo assim tão rígido e poderoso é certamente um material útil para um plano de fabrico de armadura. Ora, tempestade de Njord, ataque rúnico ligeiro, um veloz ataque rotativo corpo a corpo que afeta os inimigos próximos e inflige danos consideráveis. Ui, que medo! Será este? Bom, vamos então a passar um bocadinho por eles todos. O que é que temos aqui? Ali em cima! Está a ver? Estou a ver, mas... O que é que temos que fazer? Vai congelar isso primeiro! Astuto!
conseguir subir. Não me parece que seja assim tão fácil. Estavam aqui uns dentro deste... Não queria só pontos. Talvez isto nos leve lá acima. Ai, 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 não acredito muito nisso. Estes ficam ali e não nos dizem nada? Ok. Porta azul, ok. Porta azul, ok, ok. Sabe, nunca me habituarei a andar sobre luz sólida. Mais uma área descoberta, o templo anular. Não tem frincha. O quê? Temos um problema. Não tem fechadura, será isso? Meus amigos, mas que jogo maravilhoso. Ah. Bom, maravilhoso, é verdade. Muito, muito, muito bom este jogo, pessoal. Espero que vocês estejam a gostar aí desse lado, meus amigos. É verdade, está a ser realmente frenético, emocionante, desafiante até, muitas das vezes. Mas chega a hora de finalizar mais um episódio aqui do nosso God of War. Espero que vocês estejam a gostar, meus amigos, desse lado. Espero mesmo de coração que estejam a gostar. Eu estou a adorar-me, sinceramente. Eu e o nosso filhote que está aqui à frente, o Atreus. E pronto, pessoal, quero só então pedir para não se esquecerem de deixarem o vosso like. Espero realmente que não seja muito inconveniente da minha parte pedir isto. Acho que também não custa assim nada. Não se esqueçam então de também partilhar o videozinho. E até à próxima, um bom Natal novamente, espero que realmente tenham um Natal, um Santo Natal, junto dos que vocês mais amam, dos vossos amigos, com muita saúde e paz. Isso é o que eu mais vos desejo e fiquem por aí para o próximo episódio. Espero que estejam ansiosos por isso, eu também estou. Um muito bom Natal, amigos, e até ao próximo episódio. Fiquem bem.